Aqui a sua viagem no tempo te leva de volta ao ano de 1982 com Michael Jackson. Human Nature. Natureza humana. Olhando para fora, através da noite, a cidade pisca num olhar sem sono. Ouço a voz dela, balançando minha janela. Doces sinais de sedução. Me leva para fora, para a noite. Quatro paredes não vão me segurar esta noite. Se esta cidade é apenas uma maçã, então deixe-me dar uma mordida. Se eles disserem por quê, diga a eles que é natureza humana. Por quê? Será que eles me fazem ser dessa forma? Se eles disserem por quê, diga a eles que é natureza humana. Por quê? Por que será que eles me fazem ser dessa forma? Estico-me para tocar um estranho. Olhos elétricos estão em todo lugar. Olha aquela garota. Ela sabe que eu estou a olhando. Ela gosta da forma que eu a observo. Se eles disserem por quê, diga a eles que é natureza humana. Por quê? Será que eles me fazem ser dessa forma se eles disserem por quê? Diga a eles que é natureza humana. Por quê? Será que eles me fazem ser dessa forma? Eu gosto de viver desse jeito. Eu gosto de amar desse jeito. Olhando para fora, através da manhã, onde o coração da cidade começa a bater. Estico-me e toco o ombro dela. Estou sonhando com a rua. Se eles disserem por quê, diga a eles que é natureza humana. Por quê? Será que eles me fazem ser dessa forma? Se eles disserem por quê, diga a eles por quê. Será que eles me fazem ser dessa forma? Se eles disserem por quê, por quê? Será que eles me fazem ser dessa forma? Se eles disserem por quê, diga a eles. Será que eles me fazem ser dessa forma? Por quê? Por quê? Diga a eles. Por quê? Será que eles me fazem ser dessa forma? Por quê? Por quê? Por quê? Será que eles me fazem ser dessa forma? Eu gosto de viver dessa forma. Aqui. A sua viagem no tempo te leva muito, muito mais longe.